O MG Record já está no ar e você vai ver na edição de hoje o caso do professor de música de 56 anos de Governador Valadares investigado pela polícia pelo crime de estupro de vulnerável. A vítima é um menino de 10 anos. No Vale do Aço, a polícia prende o marido suspeito de ter matado a mulher de 31 anos. O crime aconteceu no domingo em Coronel Fabriciano. Carreta carregada com bananas de dinamite tomba na BR-116 em uma cidade do Vale do Jequitinhonha. E na região da Zona da Mata Mineira, criança de 2 anos é encontrada depois de ficar desaparecida por mais de 12 horas. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TVLeste. MG Record.